Wellness Sports Club e a Liga Ribeirão Pretana Desportiva trazem o Wellness Nacional de Aeróbica, dias 30, 31 de agosto e 1º de setembro, no novo shopping. Prepare-se para o ritmo. Realização Wellness Sports Club, Philips e Sistema Clube de Comunicação. Ladies and gentlemen, as we continue, our next big pair comes from Brazil. Please welcome Erica Facio and Pedro Facio. We'll be right back.